tipo de monstros vocês são? Abocanha osso. Chuta goela. Masca tripa, lança golpe. Bom de puxo. Para, não me coma. Você acha que porque eu é gigante é uma espécie de grande carnibesco? Pode me chamar de bom gigante amigo. Ah, não. Eu caço sonhos. Esse combina com você. Tem pesadelos também? Sim. Nanico! Sofia, esconde. Tá escondendo um humanômen? Você tá com medo? Sim. Eu não. Plano. Brava, Sofia. É a história de uma garota com muitas aventuras e risadices, tempos difíceis e tempos bons. Prenda o ar, cruze os dedos e vamos lá. Eu vou te chamar de o BZA.